Bora lá, molecada. Mais uma partida ranqueada em trio com o veterano Léo. Vamos embora, meu parceiro. Ah, nice, sou o primeiro, então suporte eu não vou, não. O segundo ali diz ele que vai de jungle. Terceiro é o veterano que vai ADC. Você quer ADC ou você quer que eu vá de ADC, veterano? Não, pô, vai na sua confiança. Se você achar que não tá dando pra você ADC, eu vou, tá ligado? Eu pego o Batman, não sei. Pode pegar seu Batman, então. Aí, galera, traduzindo, me carrega aí, Jeff. Vamos embora, vamos pegar o Batman aqui, rapaz, pra botar esse menininho pra subir, bora. Vamos lá, molecada, vamos embora, vamos pro jogo. Deixa eu me acomodar melhor aqui, a coluna tá doendo um pouquinho. Simbora. Começar falando do lado esquerdo, mais uma vez, como falei a vocês, sempre focando aí o lado, começando no lado da solo lane, porque assim seu primeiro gank será na bot, beleza? Vamos lá, vou começar aqui com a primeira skill. Salve, Jeff. Salve, man. Farmar aqui ligeiro. Vou guardar aqui o punir um pouquinho, galera. É sempre bacana você esperar um pouquinho pra usar o punir, pra o adversário não roubar de você. Pronto. Pronto, pronto. Vou ser um punir aqui, mas não tem problema. Nice. Já chegou aí, só vou pegar aqui minha ult. Ver como é que tá a situação. Liane descendo. Desceu não, desceu não, desceu não. Vou dar um dive, hein. Ô, desgraça. Matei e morri. Vocês viram que batata. Eu usei, galera, eu fui muito burro. Eu usei a segunda skill. Não era pra fazer aquilo. Era pra ter utilizado a ultimate primeiro e eliminado rápido e ter saído dali. Eu acabei dando um dive errado. Não façam isso, crianças. A sorte é que eu não morri primeiro. Meu Deus, até uma ponte. Ih, rapaz, o veterano foi eliminado. Rapaz, o veterano falou aí que seria GG ele com essa tel. Quero ver, hein. Ele tá de item, não conseguiu não. Ah, não conseguiu não? Tentei salvar ali, mas... Ah, ele tá de Tânia. Ah, tá. Dragão Abissal foi morto, é. Por culpa minha também, cara. Culpa minha, que aquele dive ali foi totalmente errado. Quase que eu morri. Peraí que eu chego aí rapidão. Tô rotacionando aqui rápido. Motivo. Ô louco, pulou na hora certa, velho. Ele tá de brincadeira. O par de ângulo do adversário é sempre bom. Ela tá vendo a live? Onde que ela tá? Vou pegar. Boa, boa. Deixa eu ir lá farmar. 40 segundos ainda pro Dragon, não vai dar. Eu vou deixar pegar ele na próxima rotação aí. Pra não perder muito tempo aqui esperando. Eu sei o que é um Slinks fedado, meu parceiro. Tô com medo disso. Vou prestar um Dragon. Começaram o Dragão. Já tô chegando. Tô sem frieza. Isso é ruim. Liliane tá descendo. Não, começaram não. Tô correndo. Ih, fui jogar pra cima, eu tô morto. Nice. Ops, nem precisava. Eu sobrevivi. Eu sou um sobrevivente. Eu vou recuperar meu life antes de ir lá. Nem vai morrer pra bolinha. Ah, caramba. Não, não vai não. Que feio, Jeff. Ainda dá pra fazer um estrago. Ah, nice time. Pode ir até Dragon agora. Ops, tava olhando aqui pro lado. Errei até a direção de ir. Deixa eu ir base logo, né, pra não abusar muito. Ninguém morre. Eita.
a bot lá, já era. Já era, rapaz. Você não me respeita não, é? Você não me respeita não, rapaz. Tanto usando. Vou ajudar aqui. É sério que não, você não me respeita, cara? Ah, não. Pelo amor de Deus, decepcionado. Porque cada cal. Foi mal. Eu achei que você tava aqui. Ah, é aí que tá, pô. Quando você menos espera, eu tô onde eu preciso estar, tá ligado? Tem que ter. É, eu vi a galera perdendo tempo, todo mundo subindo ali em cima, e eu só olhando pra esses caras, tão indo pra onde mesmo? Esses caras devem estar doido. Tem aí a jungle deles, Léo? Uhum. Opa. Ah, tá me esperando aqui, gente? Boa, veterano. Segura a certa, pai. Eita, foi mal. Não, sem você eu teria morrido, então foi bom. Agora foi emoção. Sem você eu tava morto. Tá mais. Tô chegando. Esses limites aí já tá começando a cutucar, já. Eu tô aqui pra cutucar ele também. Ô, desgrama. Acho que eu errei, viu? Nice. Boa, time. Ah, pensei que tinha aqui o red deles, velho. Vou forçar aqui pra levar essa torre enquanto isso. É, o Arthur pensando mesmo. Boa, Arthur. Ligeiro, meu filho. Tem que ser ligeiro. Ah lá, quando é suporte, pega kill. Quando é ADC, não pega. É, rapaz. Esse cara é complicado. Eu acho que eu vou botar ele de suporte, viu? Quer dizer, mais suporte aí pra kill mais que a gota, né, rapaz? Eu acho que ele matou mais de suporte do que quando ele tava de ADC. Rapaz, com suporte você vai sem medo, véio, sem jeito. Aqui, pra descer, você fica meio. Você morrer, vacilou, já era. Putz, três! Ah, mas ali eu também ajudei muito, hein? Eu fui um saco de pancada. Vou direto no Dragon. É, nós vai aqui direto. É, eu tô vendo. É dois objetivos ao mesmo tempo, nice. Teuanas, deixa esse blue pra mim, pelo amor de Deus. Vai ser nem a última Teuanas, não. Peguei. Uma mesma aqui, hein? Uma mesma. Querem dar o GG agora, direto? Eu vou forçar aqui embaixo, enquanto vocês forçam aí. Só pra garantir. Porque se essa briga der errada aí, pelo menos uma torre aqui embaixo a gente leva. Ah, e o Arthur tá lá em cima. É bom. Dessa forma é bom. Gente, turma, foi aqui ou não? Aqui não. Pronto, levei aqui. Bom, agora é forçar tudo, cara. Eita, gota. Tô contra 3, velho. Será que eu aguento? Aguentei não. Fui muita pancada. Mal deixei os caras todos morrendo pra ir ao chão fazer festa. Eu digo mesmo. Oxe, mata. Com medo do jungle, do suporte. O suporte pegou double kill. Você não atacou, ele teve que pegar mesmo. Você tava carro correndo, o cara morrendo, velho. Era um suporte, pô. Tinha dano não. Não sai, não. GG, meu parceiro. GG Jungle. Falou mesmo. GG Tene. Rapaz. Acho que o suporte foi eu, viu? Ah. Bom, tô com todas as estrelas. Essa é a partida pra o Diamante 4, cara. Nice, meu parceiro. Mais uma vitória. Batman não falha, meu parceiro. Não consegui aí a meta que o parceiro pediu aqui, mas deu, né? Fiquei 4/2, eu acho que deu pra ajudar a equipe. Vamos ver aqui o placar. 3 monstros épicos destruídos. Ah, tá nice, cara, tá nice. Jogamos bem. Até eu também jogou legal ali, quase foi MVP. 7/1, não, tivemos aqui, porque é o seguinte, galera, deixa eu explicar uma coisa. Partida passada eu peguei uma Violet, que o nick dela era veterano. Final do jogo já, eu de Batman tinha matado 7, rapaz. Essa Violet... não tinha matado um cabra, tava 0/2. Aí o cabra agora me inventa de suporte, que é um papel que ele não precisa matar, ele só precisa dar assistência. Ele vai lá e rouba 7 kills. 7/1, rapaz. 7/1.
No caso, o suporte aqui dessa equipe, dessa vez, fui eu e o Léo, que os dois matou quatro, os dois morreu duas, que é isso, meu filho, coincidência essa. Os dois deram nove assistência, meu parceiro. Tudo igual. Os dois acabou sendo Eu fiz suporte triple aí. kill, tem diferença. Apesar que eu tanquei a parada toda ali pra você dar esse triple kill, então eu dei aquela assistência pra você. Beleza, no Foi. caso aqui foi o suporte que roubou kill que acabou levando o MVP e ganhou uma partida. Então já tá valendo, meu parceiro. Nice, foi show.